ScorpionS, a máquina do som, original e imortal. Contamos com a sua presença, onde a ScorpionS possa passar nas cidades e todo o território nacional. Você é o nosso convidado especial para reviver e matar as saudades da nostalgia dos bailes e clubes das décadas de 70, 80 e 90. Início do tempo.
ScorpionS, máquina do som, original e imortal. Contamos com a sua presença, onde a ScorpionS possa passar nas cidades e em todo o território nacional. Você é nosso convidado especial para reviver e matar as saudades da nostalgia dos bailes e clubes das décadas de 70, 80 e 90. Início